Beleza, pessoal? Olha eu aqui novamente, trazendo conhecimento e energia solar off-grid para vocês, tá? Primeiro de tudo, agradecer o pessoal que se inscreveu no canal e tá dando comentário aí, pedir ajuda, tá? Que é o seguinte, fiz esse canal também para te ajudar. Como através do YouTube eu aprendi e pedi ajuda e muitos parceiros, amigos aí do YouTube também passaram para mim, eu vou passar para vocês, tá? Hoje é o seguinte, vou estar falando para vocês minha experiência no off-grid e para vocês tirar 100% de aproveitamento do sistema, tá? Ensinando para você como tá lidando isso aqui e extrair dele 100%, tá? Porque o próprio sistema já fala, sistema de energia solar off-grid, tá? Para usar durante o dia. Durante o dia aqui é o seguinte, eu mando ver, mando a mulher lavar roupa, mando usar fogão de indução, o que tiver que ser usado durante o dia é para usar. E à noite eu guardo as baterias, as cargas com o essencial, tá? Televisão, no máximo geladeira, tá? Porque minhas baterias aqui eu tenho bastante, mas mesmo assim minha autonomia é até umas 10 horas da noite, tá? Se eu não usar televisão, até dá pra passar pro outro dia, até aguenta a geladeira, mas é raro. Geralmente, quando é 10 horas da noite, eu passo pra concessionária, tá? Por isso que tem uma automação minha aqui. E sistema de energia solar off-grid é assim. A gente tem que usar de dia, mandar ver, tá? Não ter medo. Se tiver que usar, você usa, porque o negócio aqui aguenta, tá? E não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Comprei um painel de 155 watts e um controlador de carga PWM. Eu vou estar colocando lá no Recanto Brada, lá, tá? Eu vou colocar um mini sistema de energia solar off-grid lá, só para iluminação. E vou usar a saída do USB aqui para ligar uma bateria de no-break para as câmeras lá, tá? E vou estar passando para vocês passo a passo montando o sisteminha, tá? Porque eu quero fazer isso daqui. Eu sei que esse controlador aqui, e tanto o azulzinho, dá para programar ele para transformar os painéis, isso aqui, como se fosse uma fotocélula. Para a noite ligar a luz e de dia, quando bater o sol, desligar. Mas eu dependo desse sinal aqui. Se esse sinal aqui parar, não vai dar. Eu vou ter que fazer um esquema que eu tenho de eletricidade alta, com relé de 5 pinos, que eu vou fazer automático para, quando der a noite, ligar as lâmpadas e de dia desligar. E vou estar passando para vocês passo a passo montar um sistema de fotocélula com esse PWM aqui, tá joia? E ó, dê um joinha nesse vídeo se gostaram, tá? E brigadão pelos amigos aí que estão compartilhando o canal e falando que tá bom, tá bom? E até mais vídeos se Deus quiser, tá joia? Valeu, meus amigos!